No episódio anterior de O Monstro. Certo, ele tava aqui preso. Quem foi que prendeu você? Ele tava todo branco. Eu não conseguia ver direito. Todo branco? Hã? Como assim todo branco? Ih, eu tô com frio, tá dando uma ventania lá fora. Então a gente tira essa jaula e botar na nossa casa. O que você acha? Eu acho bom. É, se você achar isso bom, bora construir, né, nossa casa. É, né? Bora lá. No episódio de hoje. E aí, cavalo? Que cheiro é esse? Tá assistindo? Deixa eu abrir a porta. Tá tocando fogo, bicho. Cavalo aí tá tocando fogo e a placa sumiu. Bora botar de novo. Essa placa. Poxa, não tem placa. Não tem placa. Só sei disso, tu não tem placa. Quer ver? Eu quero ver, bora. É onde? Onde é que é? Ali, ó. Aqui, ó. Não, cavalo, não é aí. É bem aqui. Tava sem placa, Laurinha. Eu juro, cavalo, essa placa não estava aqui. Eu vou me embora. Que foi isso? Deixa eu botar o vidro aqui. É você, cavalo, que tá fazendo esse barulho? Não, sou eu não. Por quê? Escuta só esse barulho. Deixa eu escutar. Aqui é cavalo. Cavalo não, ó. Cachorro. O vice? Sim, Saulo vi. É aqui mesmo, nessa terra aqui. É nessa terra, tem certeza? Tenho. Agora eu vou me levantar e vou sair correndo. Eu tô com medo. Tchau. Tchau. Ele vai pra casa mesmo, hein? Ai. E será que tem aqui dentro o cavalo? Eu não sei. Melhor a gente parar aqui. Melhor a gente entrar. Está ficando tarde. É, eu sei, tá ficando de noite, hein? Onde é que tem esqueleto? Ou você bate nele. Sabe o que eu vou fazer? Entra. Vem. Eu vou pegar essa picareta de ferro e uma cabeça de abóbora. Tá pensando? Eu tô pensando? Sim. Fazer um golem. Isso mesmo, fazer um golem. Bora lá. Bora. Eu vou pegar dos cantos, ó. Esse ferro. Eu pego daqui de trás também. Esse ferro. E agora... Olha esse... Eu escuto esse barulho muito. Pronto. Presa de 4. Poxa. Sabe onde é que tem 4 ferros, cavalo? Não, sei não. Vou pegar daqui, ó. Vai ficar flutuando. E ó, pronto. Vou pegar daqui. As coisas. E eu preciso fazer um isqueiro também pra mim.
eu pra coisa, né? Eu toco fogo mesmo. É, você toca fogo. Pera, pai, eu quero pra você. Venha. É, já fiz mesmo. Agora bora fazer o totem aqui. Como é? O totem mesmo? Ai, menino besta. Bota um bloco de ferro. Botei. Bota outro em cima do bloco de ferro. Botei. Agora faz de bracinho. Fiz um. Assim. Isso, agora do outro lado. Agora pega uma cabeça de abóbora. Bu! Ai! Sai correndo! Sou eu, bobo. Sou eu. Não é monstro nenhum, não. Sou eu, ó. Agora eu boto, né, em cima da cabeça. É, bota em cima da cabeça. Agora tem que cuidar pra tu não bater nele. Senão ele vai atacar você. Ok. É. Ó, fiz. Isso, agora ele vai ficar defendendo aqui nessa casa. É. Um vôlei bem bonitinho. Que é que você quer? Nada, eu fiz você pra me proteger. Não foi pra proteger ninguém, só eu. Sai pra lá. Eu vou arrodeando. Vixe. Esse golem aí não tem desespero, não. Vai-se embora. É pra você ficar aqui, vem. Eu faço o que eu quiser. Mas você é pra aqui. Vem. Isso mesmo, venha. Isso, aí você entra e fica onde? Bem ali no canto. Aqui no cantinho, ó. Vai, pode andar. Na porta não. Eu até vou tirar isso, né? Cadê a picareta? É certo. Aí eu pego o quê? Aí eu pego. Sai daí, cachorro. Eu vou quebrar isso. Vou quebrar isso. Fica em cima, cavalo, ó. Fica em cima, cachorro. Pra eu poder sair. Quebrar a placa. E entrar. Agora você pode sair. Sai da placa. Agora eu fui o preso. Essa porta é muito resistente. A gente bota o que aqui? Nada? Quebra isso. Pronto, agora a gente bota aí. Já sei, eu vou botar lá em cima. Ok. Pera. Deixa eu guardar essas coisas. Esses ferros. Quer saber? Eu vou botar tudo mesmo. Deixa eu ver se eu tenho isqueiro. Eu tenho. Aí eu vou precisar picareta e esses 4 blocos de ferro. Pronto, deu. Pronto. Ui. Pronto, deu. O que eu vou fazer agora? Vê só. Eu vou... Não vou vir pra cá, não. Nossa, eu vou fazer. Já sei. O quê? Eu ia fazer uma chaminé bem
Eu tô pensando se eu faço uma chaminé ou um negócio pra gente ir observando de noite. É, eu vou fazer. Que foi, Salo? Vem ver isso. O quê? Eu vou pegar esses ferros aqui da ponta, né? Eu sei que ninguém vai utilizar. Passo que eu morro. Bora aqui de novo. Subi. Subir. Agora eu venho aqui. E boto como se fosse. Eu vou ter muito ferro. Já tô aqui, ó, preparando as coisas aqui, ó. Qualquer coisa, né? Será que Saulo? O que será que Saulo faz? Uma chaminé ou uma passagem secreta? Tudo nos próximos vídeos. Tudo nos próximos vídeos.